selling behind you. Been on the match like Randy. The club will go out to the granny. The nigga pull up your bandit. The killers understand it. Bom, galera, só tô aqui no início do vídeo rapidinho, só pra pedir ajuda de vocês, mano. Que uma coisa muito estranha tá acontecendo. Bom, pra quem não sabe, eu troquei de net, eu peguei uma de fibra ótica agora, beleza? E ela é muito melhor do que eu tinha, mas o que acontece? Como vocês podem ver, ó, eu tô a 15 ms em um servidor. Esse aqui também é da América Latina, ó. 20 ms, 15 ms. Mas o que acontece? Nas servidores da Evil, que é uma host, olha o que tá acontecendo, galera. Eu tô ficando 124 ms cravado, mano, em alguns servidores, que é os servidores que são da Evil, beleza? Eu já tentei isso daqui sem a DNS que eu tô usando, ele fica pior ainda. Eu tô usando a DNS do Google aí, beleza? Então, mano, quem puder me ajudar, deixa aí nos comentários, velho, por favor. Eu tô muito desesperado, eu não sei o que é isso, tá ligado? E então é só isso mesmo e bora pro vídeo. Oi, eu sou o Fake, bom, já tô aqui pra mais um vídeo. E bom, no vídeo de hoje tô aqui jogando no Mush, tô de Kit Thor. E hoje eu tô aqui com o Snowpay. E galerinha da pesada, aqui é o Snowpay. E seguinte, a gente vai fazer aquele desafio que bando Wesley TG e o Spectro que eles fizeram. Que eles fizeram quem pega mais kill e quem ganha a partida, então pode ser duas wins aí. E é isso aí, eu tô de Thor e você tá de ninja, né? Gengaro. Gengaro, beleza. Se eu fosse de ninja, mano... Se fosse de ninja, eu pegava muito mais kill, né, viado? Então vamos lá. Tem os caras... Eu tô de fake, gente, só que tem um tal de follow e alguma coisa assim. Como é que é o nick dele? Fox. Não, follow, acho que é. Que cagueta tão nós. É. Esse moleque, ele é o famoso cara que aparece, é o cara da sorte galera. Sorte que ele não soube o meu fake, senão eu já sou esse GGDR. Então... É, o cara que apareceu, o cara é top. Será que é? Tipo, o cara vai estragar a gameplay pra quê, tá ligado? Não, é farm, não vai aparecer do mesmo jeito, tá ligado? É, vai morrer pra nós? É, mano, se tá aqui é porque vai morrer pra nós. Já tô aqui dando torçada no cara. Já vou pra esse Starley aqui, filho. Opa, tá no buraquinho, amigo. Também peguei um cara no buraquinho, hein. Não, não posso morrer. Se eu morrer, eu nunca mais. Ah, velho, retorzado. O cara vai vir atrás? Vem. Já matei um, fi. Você também? Já. Opa, duas kills já. Oh, aquela competição. Insanation. Ô, oh, cara, usei Thor tudo errado. Tá dando umas quedas de FPS que acho que é por causa do Mush, não sei por que é, na real. Tô falando chegou sem mais saber. Um cara aqui. O cara, não leva nada de KB, mano. Pô, esse cara tá estranho, hein. Opa, fala, galera. Matei. Dois hits com a picareta. Ah, me dei torzada. Eita, chegou outro. Caralho, velho. Tá com espada de madeira, ele é legal. Sai. Mano, esse cara tá de hack, eu acho. Quem? Não sei o nick dele. Caralho, ele bebeu legal. Matei. Já tô com 3 kills. Esse cara tá estranho. Eu não sei se ele tá lagado, alguma qual coisa. Qual o nick dele? Z alguma coisa. Tô sem pote já, mano. Passa tá... as coisas, vai, vou te ajudar. Não. Sem ajudar. Sim, vai morrer não. Pode deixar, rapaz. Eu nunca morro. Essa é a primeira tentativa de gravar. Aê, boa, matei. GG. Dá quantas kills? Tô com 2 já. Tô com 3, viado. Caralho, mano, o cara é muito rápido, velho. Só na ravina. Sério mesmo? Eu matei o Matilis com 2 hits com a picareta. Nossa, que vacilo. Sério, aí eu chego mais 2 e eu matei, né? Porque meu nome é Snoopy, né, mano? Olha o cara safadinho, mano. Ah, você quer ser espertinho, amigo? Você quer ser espertinho, é, amigo? Você quer ser tá despertinho, então, né? Vou matar mais um. Tá aqui o cara na lava aqui? Nossa, quando você falou lava, tem um cara aqui. Vai, matei. Boa. Galera, tô sem pote, preciso de pote, preciso matar esse cara rápido. Senão já sabe, né, galerinha da pesada. Tem um cara aqui, mais um. Fugiu. Refeu aqui, tá monstro. Viado. Mentira, tá uma merda. O mano, o Kangaro daqui é muito bom, você não tá ligado? Eu sei, eu já joguei aqui de Kangaro. É perfeito. Você já subiu uma água? Tipo uma cachoeira assim. Ai, não, me torzi, velho. Pior que eu tô ficando sem pote. O cara acha que ele errou o bagulho. Eu acho que ele errou.
Trouxa. Opa, olha pra aqui, tá. Matei, matei, matei. Ai, meu Deus, lava challenge. Aí eu consegui. Tá passando pra mim? Não sei. Não vale me matar, hein, cuzão, só na final. Opa, fala galera. Galera, falou. Vaza, vaza, vaza que eu já tô com 3 kills, vai. Tô com 4, viado. Eu sou zica do pano. Caralho, mano, vocês ainda tá com uma kill a mais, como assim? Recraft tá aquela merda, né? Que bom nunca pode ser, meu Recraft, né? É impressionante. O cara que tá com a skin do rei dos feras, famoso. Não, o engraçado é que quando você tá gravando, você faz um refil cocô. Aí quando você tá lá, sem gravar, você faz um refil. É. Igual do Battle. Opa, dropou a espada aí, amigão. Nossa, pega fogo aí, cara. Pega fogo, que você não tá nada normal. O cara tá de. O cara tá de fisherman, mano. Viado. O cara tá com o meu kit preferido aqui e não vai matar. Matei. Ô, mano, esse cara. Ai, quase morri. Esse cara tá incrível, hein. 5 kills aqui, né, galerinha? O cara ficou olhando pra baixo, velho. Mano, esse cara tá me irritando de muito de longe. Que porra é essa? É esse Chaze77. É um tal de Aedu. Aí, ele ficou olhando pra baixo. Meio suspeito. Quer ajuda? Meio absurdo. Nossa, ele deu, tá me dando hit. Ele tá de hit. Certeza. Ah, ele tá com puta do aimbot de hit. Quer ajuda? Eu vou precisar. Eu juro que eu não roubo aqui. Qual que é as cordas? Qual que é as cordas? É... Sim, eu cheguei de um tapa. Menos 84, 211. Menos 84, 211. Menos 211. Ah, tá. Menos 84, menos 211. Uh-huh. Nossa, tô muito perto. Esse cara tá muito de hack. Galera, o cara tá me irritando de 30 blocos, velho. Não tem como dizer que ele não tá de hack. O ruim é que eu tô ficando sem sopa. Não, relaxa, tô chegando. Ah, aí, Edu, né? Tá apontando já. Uhum. Vem rápido que ele tá correndo. Ele tá correndo, acho que eu vou matar. Dá boost em mim, dá boost em mim. Opa, vamos lá. Ah, esse cara é. Eu fui, eu tava... Calma, calma, deixa comigo, deixa comigo. Tá, eu só vou ficar dando aqueles hits por trás, assim. Dá boost em mim que é melhor, dá boost em mim. Vai. Eu vou ficar dando push. Galera, ainda é competição, só que como vocês estão vendo aí, né, hackzitos. Hackzitos, on the server. Bate, pode bater que ele tá com... Vai lá, vai, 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 vai. Puxa. Ó, trabalho em equipe, rapaz. Mais um. Calma, deixa o cangara desnerfar aqui. Opa, calma aí. Só que ele foi... O cara não sai do bloco, o cara não sai nem do bloco mais. É o famoso jogador bom, galera. Ai, lagou. É, esse lago deu uma lagadinha. Normal. Nossa, já toma essa torzada no beiço, né? Tem que ter, né? Torzada beiçal. Torzada beiçal. Cara, já tentou me jogar no Creeper? Vem. Torzada beiçal. Vem, eita, ele fez recraft. Pode ajudar. Nossa, ele tá... Nossa senhora, você viu? Ele é... Como chama aquele hack que olha pra baixo e bate? Não sei. A embut, não é? É também, porque ele tá mirando. Um V1. Você tá de hack, fi. Dá sopa aí. Dá hack aí. Tô. Tô com uma. Dá recraft alguma coisa. Ah, mano. Tô com... Beleza, moleque. Vamos aguardar aí seu ban. Beleza? Spop aí. Com certeza você tá vendo esse vídeo. Cadê ele? Não, mas... Eu acho melhor aí de 2-1. Com certeza, né? Se eu fosse hack, não correria. Ah, é que eu conto pra você, beleza? Se eu matar. Não, tanto faz. Quem pegou, vai. Que eu vou ganhar a partida, tá ligado? Ah, é verdade, esqueci disso, né, mano? Eu sou incrível. Aí, Edu, cadê o problema, onde é que tá esse moleque, velho? Thank you.
Só os sprint porque meu W tá nerfado, claro. Ah, é? Pede assim, teu sprint também bate em duas pessoas ao mesmo tempo, que legal. Tá ligado? Olhando pra baixo. Aí, tu... Não, não. Uma hot. Porra, tira o zumbi daqui. Easy. Tá, sem lava. Bora. Se for morrer, avisa, mano. Não, relaxa. Se ele parar é que ele vai fazer refil. Ah, mas daí eu abandono esses caras. Tá ligado? Oh, fist. Só pode se matar quando o último player normal morrer, beleza? Não seja nós dois. Só sobre nós dois daí. Vou pegar o matei, fist. Maluco. Ah não, viado, sai fora. Opa. Ai, meu Deus. Nossa, peguei bosta nenhuma. Mentira, peguei isso. Opa. Opa. Viado, pegou meu baú. Opa. Padita. Aqui, ó, como é que nós tá, moleque. Ó, como é que nós tá, bro. Viado, não acredito nisso. Ó, como é que nós tá também. Cão. É, só de raiva. Ah, lá em cima, lá em cima. Nossa. Olha isso aqui, o cara desceu. O cara desceu aqui, mano. Cadê? Opa. Bom dia, senhor. Ah, ele veio me dar bloco. Cara, e incrível. Eu? Sou solitário? Você já era, se foda. Tá. Tchau. Tchau. Vou subir. Ah, não! Sai. Ah, ela... Nossa, lá em cima! Falou, sou fake, vem por aqui, doido. Doido. Sabe aqui, eu tô subindo perto da água, galera, aqui, né? Vai que os caras derrubam nós. É, verdade. Vou ficar boladão, viado. Não, mas eu vou confiar nos caras. Tá ligado? Ele fala, sou fake, eu te amo, isso não, eu sou seu rei. Nossa, eu vou ficar bolado. Eu vou dar risada. Nossa, quase caiu. Nossa, acho que... Olha, os caras escreveram fake aqui, deixa eu ver. Snopei Totosos, sou fake. Delícia. Manda salve. Salve pro Aidet... Salve pro Aidet, pai. Aidet MyLog pro Refilei God. É, manda salve, por favor. Print. Snopei Delícia do K. Manda salve também. Lindo do caralho. Meu sonho é te conhecer. Coração, coração, coração. Não se esquece do salve, cuzão. Dá sopa pra nós tirar PVP, please. Salve pro... Beleza. Salve pro cuzão, tá ligado? Vamos tirar a print aqui? Geral. Print. Aqui. Põe. Cadê no eu? TT marca nós. Aí. Aí sim, hein. GF aí. Que da hora, velho. Quatro negros aqui. GG. Vou por sim, relaxa. Agora a gente coloca um brinquedinho aqui, um aqui, um aqui, um aqui. Não, destrói não, destrói não, destrói não. Deixa explodir. Corram. Faza, tu também. Corram. Eu vou explodir. Se puder. Eu vou explodir tudo, viado. O cara se mata. Meu Deus. Ah, tá. Corre, maluco. Corre, maluco, sai daí. Eu ia te dar um tapa, mano, mas... Nossa, eu quase te dei um tapa, juro. Pula aqui, ó. Assim? Aí você cai num bloquinho, entendeu? O cara coloca um bloco embaixo, tá ligado? Vamos PVP, PVP. Vai, você vai conhecer a azul, eu vou conhecer a Idete. Vai. Calma aí. Podemos matar? Galera, a gente vai pedir pra matar, porque, tadinho, os caras fizeram um bagulho mó da hora. Não sei se eles querem PVP ou alguma coisa assim. Vou aí, PVP. Esse aqui já quer PVP, filho. Esse aqui é hard. Ok. Vou PVP com esse daqui então, galera. Vem, PVP. Deixa eu dar um pouco de sopa aqui pra ele. Vou dar só uma hot. Aqui. Eu vou fazer uma hot. Jeff, um salve pra você. Tá, então de kills aí o Snopei ganha. Boa. I that's my relog. Uma hot. Go. Go. Bora. Vamos lá. Não, não, não. Esse Snopei é muito viado, mano. Querendo roubar minha kill já. Lago. Beleza, matei. Boa, boa moleque. E agora eu contra tu. Agora eu vou fugir, Zé. Vem, desce. Calma, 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 calma. Desce. Ó, eu vou ser justo. Só vale aqui embaixo. Eu vou dropar isso. Só vale aqui embaixo. Tá. Vem, desce. Desce pra sua morte. Tô com espada de ar, hein. Desce. Cadê você? Aqui embaixo. Ó, tô sem, quase sem sopa. Calma, queima essa bosta aqui. Pega a espada de gima ali. Pega não, aí. Não quero, não, não quero. Tu vai tomar no seu cu. Tá. Então esse foi o vídeo. Eu ganhei aí o... Eu ganhei a partida, mas ele ganhou nas kills. É isso aí, então. Deixa o like se você gostou. Galera. Fala. Dá tchau aí pro vídeo.
Tchau, galera. Do vídeo, então. Valeu. Valeu aí os caras que fizeram homenagem. Valeu, mano. Tamo junto. Valeu, parou aí. Foi.